Aninhado na encantadora Vila Costeira da Parede, em Portugal, encontramos o Eduardo das Conquilhas. Este não é um restaurante de marisco qualquer. É um lugar onde o aroma de alho e piripiri dos camarões enche o ar. O som de risos escapa-se para as ruas. E as paredes sussurram histórias de família, tradição e as capturas mais frescas do dia. Durante anos, o Eduardo das Conquilhas tem sido mais do que apenas um restaurante. É o coração da comunidade. Moradores e turistas afluem para saborear a sua autêntica cozinha portuguesa. Vêm pelos lendários pratos de marisco. Ficam pelo ambiente acolhedor e pela hospitalidade genuína. O Eduardo das Conquilhas representa o verdadeiro espírito português. É um lugar onde a boa comida, a boa companhia e os bons momentos se entrelaçam. Imaginem a cena. Uma reunião de pessoal regular no Eduardo das Conquilhas. A atmosfera é jovial, cheia de risos e conversas animadas. O proprietário, Ricardo Santos, sorri para a sua equipa. Eles são a espinha dorsal deste amado restaurante, sempre prontos a servir com um sorriso. Ele limpa a garganta, pronto para anunciar uma surpresa que ninguém esperava. Mal sabem eles que as suas vidas estão prestes a mudar de uma forma incrível. Vamos todos viajar, declara Ricardo, com os olhos a brilhar de entusiasmo. Uma onda de espanto toma conta da sala, deixando todos boquiabertos. Uma exclamação coletiva enche o ar. Trocam-se olhares confusos e sorrisos nervosos. Será um sonho? Uma piada? Não, isto é real. Ricardo não está a brincar. Ricardo revela os detalhes. Uma viagem de uma semana, com todas as despesas pagas, aos Açores, para toda a equipa e suas famílias. Uma oportunidade única. A sala explode em aplausos, lágrimas e abraços. A alegria é palpável. Os funcionários estão a transbordar de gratidão, abraçando Ricardo e uns aos outros. O seu trabalho árduo, especialmente durante os desafiadores anos da pandemia, não passou despercebido. Esta é a recompensa merecida. Inicialmente, o destino é um segredo, guardado a sete chaves. Correm rumores sobre os Açores, com as suas paisagens vulcânicas e vegetação luxuriante, pelo restaurante. As conversas são cheias de especulação e entusiasmo. A excitação aumenta à medida que os funcionários imaginam explorar este arquipélago de cortar a respiração. Eles sonham com aventuras e novas descobertas. Mas Ricardo tem mais uma surpresa na manga, algo que ninguém esperava. Ele reúne a sua equipa mais uma vez, com um brilho nos olhos. A atmosfera crepita de expectativa. Todos aguardam ansiosamente. Ele revela uma mudança de planos, uma reviravolta emocionante. A aventura vai agora levá-los num cruzeiro de luxo, uma experiência única. A viagem começará na Madeira, a ilha da eterna primavera, conhecida pelas suas paisagens dramáticas e cultura vibrante. Um verdadeiro paraíso. De lá, partirão para as Ilhas Canárias, um destino igualmente deslumbrante. Pensem em praias banhadas pelo sol, paisagens vulcânicas e águas turquesas cintilantes. Um cenário de sonho. Os funcionários mal conseguem conter a excitação. A alegria é palpável. Este é um sonho tornado realidade. Uma oportunidade para criar memórias inesquecíveis com os seus entes queridos. Uma viagem que ficará para sempre nos seus corações. Para compreender a profundidade da generosidade de Ricardo, é preciso recuar no tempo e conhecer a história de sua família. O Eduardo das Conquilhas, batizado em homenagem ao falecido pai de Ricardo, Eduardo Santos, ocupa um lugar especial no coração da comunidade da Parede. Este restaurante não é apenas um local para refeições, mas um símbolo de tradição e amor. Eduardo, um homem apaixonado pelo oceano e por unir as pessoas, fundou o restaurante com uma visão simples: servir comida portuguesa deliciosa e autêntica num ambiente acolhedor e familiar. Ele acreditava que a comida tinha o poder de aproximar as pessoas e criar memórias duradouras,
A sua dedicação à qualidade e o seu cuidado genuíno com os seus funcionários foram as pedras basilares do seu sucesso. Eduardo sempre fez questão de tratar todos com respeito e carinho, criando um ambiente de trabalho harmonioso. O legado de Eduardo estende-se muito além das paredes do restaurante. Ele deixou uma marca indelével na comunidade, influenciando gerações com seu exemplo de liderança e compaixão. Ele era um pilar da comunidade, conhecido pela sua bondade, generosidade e apoio inabalável a causas locais. Eduardo sempre esteve presente, ajudando onde fosse necessário e inspirando outros a fazerem o mesmo. A sua memória vive em cada sardinha perfeitamente grelhada, em cada tacho fumegante de ameijoas e em cada gargalhada partilhada dentro das paredes do restaurante. O espírito de Eduardo continua a ser uma força vital, mantendo a comunidade unida e vibrante. Um caso de família. Gerações de dedicação. O espírito de Eduardo vive através do seu filho, Ricardo. Ricardo herdou a paixão do pai pelo restaurante e o seu compromisso inabalável com os seus funcionários. Ele entende que o Eduardo das Conquilhas é mais do que apenas um negócio, é uma família. Muitos dos funcionários estão no restaurante há anos, enfrentaram tempestades juntos, celebraram marcos importantes e partilharam inúmeras refeições. Eles são o coração e a alma do Eduardo das Conquilhas e Ricardo está determinado a honrar a sua dedicação. Esta viagem não é apenas uma recompensa pelo seu trabalho árduo, mas um testemunho do espírito de família que Eduardo incutiu nos alicerces do restaurante. A navegar nas ondas da gratidão. O impacto do gesto de Ricardo. O impacto da generosidade de Ricardo é imensurável. Para muitos dos funcionários, esta viagem é uma oportunidade única na vida. Alguns nunca andaram de avião, muito menos num cruzeiro. Outros sempre sonharam em explorar as Ilhas Canárias. A prenda de viajar não tem preço. Alarga horizontes, cria memórias duradouras e proporciona uma pausa merecida das exigências da vida cotidiana. Mas, para além do valor material, o gesto de Ricardo diz muito sobre o seu caráter. Num mundo frequentemente movido pelo lucro e pelo interesse próprio, as suas ações são um farol de gratidão, bondade e genuína apreciação pelas pessoas que tornam o Eduardo das Conquilhas tão especial. Mais do que uma refeição, laços comunitários. A notícia da prenda extraordinária de Ricardo espalha-se pela parede como um rastilho de pólvora. A comunidade está em alvoroço com admiração e elogios à sua generosidade. Esta história comovente serve como um lembrete de que o sucesso não se mede apenas pelo ganho financeiro. Tem a ver com as relações que construímos, o impacto que temos nos outros e o legado que deixamos para trás. O Eduardo das Conquilhas sempre foi mais do que apenas um restaurante. É um lugar onde a comunidade se reúne para partilhar refeições, histórias e gargalhadas. O gesto de Ricardo fortalece estes laços, lembrando a todos a importância da bondade, compaixão e apreço por aqueles que contribuem para as nossas vidas. Uma receita para o sucesso, bondade e trabalho árduo. A história do Eduardo das Conquilhas é um testemunho do poder da ligação humana. Destaca a importância de tratar os funcionários com respeito, dignidade e apreço. As ações de Ricardo provam que investir no bem-estar dos funcionários não é apenas eticamente correto, mas também bom para os negócios. Funcionários felizes são mais produtivos, mais envolvidos e mais propensos a prestar um serviço excepcional. Ao promover um ambiente de trabalho positivo e de apoio, Ricardo está a honrar o legado do seu pai e a garantir o sucesso contínuo do Eduardo das Conquilhas. A jabua do adulto. A navegar rumo ao futuro. O próximo capítulo do Eduardo das Conquilhas. À medida que os funcionários do Eduardo das Conquilhas embarcam na sua merecida aventura, o restaurante ergue-se como um farol de esperança e inspiração.
A sua história lembra-nos que, mesmo em tempos difíceis, actos de bondade e generosidade podem ter um impacto profundo. O legado de Eduardo Santos, um homem que acreditava no poder da boa comida e da boa companhia, vive através do seu filho e da equipa dedicada do Eduardo das Conquilhas. Ao navegarem rumo ao futuro, levam consigo o amor da sua comunidade, as memórias do seu amado fundador e o apoio inabalável de uma nação grata.